vocês, tudo bem, tudo beleza, tudo maravilha, a partir de agora o Jornal André Muniz, Jornal cheio de notícias até o fim, edição de terça-feira, 6 de outubro de 2020, vamos às manchetes. Prefeitura libera rodas de samba no Rio, o Brasil inicia testes com vacina BCG na prevenção ao Chorão Navarro. Vídeo mostra lutador de MMA agredindo jovens em Nova Iguaçu. O estudante compra notebook o laptop, né, pela internet e recebe pedaços de matéria. A abertura do PIX registra mais de 35, ou melhor, mais de 3,5 milhões de cadastros. Celso de Mello prorroga inquérito que apura interferências de Bolsonaro na Polícia Federal. Alerge propõe criar CPI para dar continuidade às investigações sobre irregularidades nos contratos da saúde. Pastor é morto a tios durante culto. Homem que furava camisinha e sem contar para a parceira é preso por estupro. Na Coluna Futebol Esporte Companhia, jornalista vê Flamengo mais maduro na luta pelo título, apesar de trabalho de São Paulo e no Atlético Mineiro. Recuperado da Covid-19, Domenech Torrent volta a comandar treino do Flamengo. <coughs> Repórter da Band vê a atuação deplorável do Vasco e chama trabalho de Ramon de decadente. A apresentadora da Band vê a imensa superioridade do Atlético Mineiro no Brasileiro e diz que o Flamengo não tem menor chance. É um tal Milton Neves, né? É, que é suspeito para falar né, Ele é, ele é gigante, é né? Enfim. Gigante europeu se interessa por lateral do Vasco. Na coluna Gaza, Marcela Magoa e Daniel Lenhardt vivem romances escondidas. Nasce filha de Jorge Versilo. A filha de Felipe Franco, ex da justiça Salimene, não anda, ela capota. Fantástico dar espaço para empresário que foi racista, como a Ju Coutinho. Como a Ju Coutinho. Xuxa convida a ex-paquitas para participar do Canta Comigo All Stars. Biel aparece sem os dentes da frente em A Fazenda. Complicado, diz Luda Castro, sob revelação de Biel que ela não quis o divórcio. Graciela Lacerda ganha um cavalo de presentes de Zé de Camargo. Emocionada. Após separação turbulenta, Maia Cardi diz que não descarta reatar com a tua viar. Não digo nunca. de Meira faz 85 anos nesta segunda-feira. Na verdade, veio, né? Na coluna notizada: inflamação no lábio de menina em foto viral não foi causada por saliva de cachorro. E mais. Não há indícios de que incêndios no Pantanal foram causados pelo MST. E mais. É falso que metade do dinheiro destinado para a Covid-19 foi desviado por governadores e prefeitos. E ainda, é montagem foto de Papa Francisco fazendo gesto obsceno da fiéis. Na coluna, destaque bizarro: pais são indiciados por homicídio após filha morrer de infarto provocado por infestação de piores. E a última, do jornal, no um jornal cheio de notícias até o fim. Uma piadinha para alegrar o seu dia. Eu já e o jornal começa agora, uma notícia falsa pode ser comparada a um vírus. Se espalha rapidamente, você pode nem perceber que foi contaminado e faz um mal danado para a sociedade. Pensando nisso. O Tribunal Superior Eleitoral chamou o biólogo e, e verdade, youtuber Atila Yamarino é um para participar da campanha. Se for fake news, não Essa transmita. Essa divulgação de boatos e notícias falsas é letal para a democracia. Atila participou da segunda live da série Diálogos Democráticos. Onde conversou com o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministro Luiz Roberto Barroso. Quem espalha fake news prejudica outras pessoas, a si mesmo, e pode estar cometendo um crime. O combate às fake news é uma das principais preocupações da gestão do ministro Barroso no TSE. Com a aproximação das eleições municipais e o desafio adicional de organizar uma votação em tempos de pandemia, o enfrentamento à desinformação ganha ainda mais importância. Só quem faz parte da família faz de tudo para você ter fôlego quando mais precisa. Parcelamos o saldo da fatura em até 20 vezes com a primeira parcela em até 120 dias. Conte com a Pernambucanas. Estamos juntos para que der e vier. Na dúvida, não compartilhe. Você sabia que nem sempre a desinformação é uma mentira? Quando alguém quer manchar a imagem de outra pessoa ou espalhar um boato, pode compartilhar uma informação verdadeira, mas muito antiga e totalmente fora de contexto. Já imaginou ler uma notícia dizendo que o Aedes aegypti, o mosquito transmissor da dengue e de outras doenças, foi erradicado do Brasil? Mentira daquelas, né? Hoje pode parecer absurdo, mas isso já foi verdade. Em 1958, a Organização Mundial da Saúde considerou que o território brasileiro estava livre do mosquito. Por isso, sempre confira a data de tudo que receber. Na dúvida, não repasse para ninguém. Você é responsável pelo que compartilha. E você aí? É, você mesmo que está assistindo já deu seu like bem gostoso não cadê deu dê seu like assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais e fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação certo Ah já conhece o canal André Morim não nota aí ó canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até a certo? Canal André Mourinho, simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? Ative o sininho para receber as notificações do nosso Jornal André Mourinho e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amor, tá bom? E agora, as notícias, por favor. Prefeitura libera rodas de samba no Rio. A mudança ocorre depois de reclamação de representantes inconformados com a permanência da proibição da atração, ao mesmo momento em que foram liberado outras atividades com espaços de música ao vivo. A Prefeitura do Rio informou nesta segunda-feira, dia 5, que as rodas de samba já estão liberadas na cidade, porém os eventos têm de seguir as recomendações da fase 6B para casas de show e para música ao vivo, ou seja. Sem pista ou espaço de dança e cumprindo todas as regras de ouro. Ainda segundo a Prefeitura, a medida se trata de uma ratificação e não de uma alteração do decreto nº 47.969. A mudança ocorre depois de reclamação de representantes das rodas de samba em com a permanência da proibição da atração, ao mesmo momento em que a Prefeitura liberava outras atividades com espaços de música ao vivo. O funcionamento de boates e das quadras de escolas de samba ainda não foi liberado. O decreto da fase 6B autorizou música ao vivo em bares e restaurantes, mas sem pistas de dança. As bebidas e os alimentos só, só devem ser vendidos aos clientes que estejam sentados às mesas. Para evitar a aglomeração, a venda desses produtos para quem está do lado de fora dos estabelecimentos continua proibida. Todos, segundo a vigilância sanitária do município, permanecerão fiscalizados para manter o cumprimento das determinações do município com relação às regras de ouro, como distanciamento entre pessoas, uso obrigatório de máscaras e disponibilidade de álcool em gel. Orientações para espaços de rodas de samba Mesas e cadeiras devem ser reorganizadas, respeitando o espaçamento mínimo de 2 metros de distância entre elas, conforme determinado no Decreto-Rio nº 47.282. Em cada mesa deve ser respeitada a ocupação de no máximo 50%, exceto para o mesmo grupo de pessoas. Artistas devem utilizar máscara durante todo o tempo, exceto quando estiverem se apresentando no palco. E todas as pessoas envolvidas no backstage e staff artístico. Devem usar máscaras e demais APIs necessários à atividade, respeitando a distância de precaução de dois metros, inclusive os músicos que atuarão nos palcos, com exceção para instrumentos de sopro. Brasil inicia testes com vacina BCG na prevenção ao chorano Durante os próximos dois meses, ao menos mil profissionais de saúde serão recrutados e vacinados. O Brasil começou, nesta segunda-feira, a etapa de testes clínicos para avaliar se a vacina contra o bacilo Calmet-Guerron, BCG, originalmente usada contra a tuberculose, também será eficaz para evitar o contágio ou as outras formas, ou melhor dizendo, para evitar o contágio ou as formas graves da Covid-19. Participam dessa fase de testes o Hospital Pedro Ernesto, da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, que fica no Macanã, ou melhor, o Hospital Pedro Ernesto, o Hospital Pedro Ernesto, fica, na verdade, fica em Vila Isabel, né? o Hospital Pedro Ernesto. O Hospital Universitário Clementino Fraga Filho, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que, se eu não me engano, fica na Ilha do Fundão, e o Hospital Municipal Francisco Moran, em Barueri, na região metropolitana de São Paulo. Durante os próximos dois meses, mil profissionais de saúde serão recrutados e vacinados. Depois, serão monitorados pelo período de seis meses a um ano para a coleta de dados. Caso fique comprovado que essa vacina ajuda a combater a Covid-19, ela poderá ser oferecida à população. Segundo os pesquisadores, porém, não se trata de uma substituta para a vacina contra o coronavirus. Seria um novo meio de tentar combater a Covid-19, enquanto a vacina própria não for descoberta e aplicada em larga escala. Para a abertura dessa fase de testes, o titular do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, MCTI, ministro Marcos Pons, participou de cerimônia no Hospital da UFRJ nesta segunda-feira, dia 5. Para este projeto, o MCTI investiu um 1 milhão de reais em recursos do Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, FNDCT, da compra de insumos, para a execução das rotinas clínicas e laboratoriais e equipamento de informática para registro e análise de dados. Também houve composição e capacitação da equipe para executar o estudo. Essa é uma das formas de o Ministério ajudar no combate à Covid-19, afirmou o ministro. A BCG é uma vacina aplicada nas crianças logo após o nascimento para prevenir formas graves de tuberculose. No Brasil, é obrigatória desde 1976. A investigação sobre a eficácia da BCG no combate à coronavírus Parte da constatação de que países onde a vacina é aplicada frequentemente apresentaram menor incidência de Covid-19 em comparação com países que suspenderam o uso da PCG universal devido à ausência de casos de tuberculose, como os Estados Unidos, a Espanha e a Itália. Sendo obrigatória desde 1976, a PCG já foi aplicada a boa parte da população brasileira. Apesar disso, caso o estudo indique a eficácia da vacina contra Covid-19, ela deve ser aplicada novamente. Essa vacina pode ter um efeito mais efetivo nos anos subsequentes à sua, à sua aplicação. A revacinação traria uma nova carga de estimulação para o sistema imunológico", afirmou a coordenadora da pesquisa, Fernanda Melo, que é professora de tisologia e pneumologia do Instituto de Doenças Tóxicas da Universidade Federal do Rio de Janeiro (UFRJ). Ela ressaltou, porém, que mesmo se os resultados indicarem a eficácia da BCG, esta vacina não vai encerrar a pesquisa por uma específica para a Covid-19. <laughs> testes. O ministro também participou da inauguração do laboratório de campanha para testes diagnósticos no campus da Universidade Federal do Rio de Janeiro, (UFRJ). Segundo o coordenador do laboratório, Amil Cartanuri, ele terá a capacidade de realizar 300 testes moleculares, do tipo PCR por dia. Embora seja focado em testes moleculares, o laboratório também pode realizar exames zoológicos antigênicos. Ao todo, a rede de laboratórios de campanha terá 13 unidades por todo o Brasil, resultado de um investimento de 35 milhões de reais do MCDI. O vídeo mostra lutador de MMA agredindo jovens em Nova Iguaçu. Um dos jovens agredido relatou a briga nas redes sociais. O lutador de MMA conhecido como Márcio Pedro e mais dois amigos estão sendo acusados de agredir jovens na madrugada de sábado em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Um dos agredidos, Alex Mazocchi, divulgou os vídeos da agressão em seu Instagram e relatou sobre a briga. De acordo com Alex, a confusão começou quando ele e os amigos passaram em frente ao bar que o lutador estava com amigos e Márcio questionou um deles, de 17 anos, se alguém queria tampar na porrada. Ainda segundo o Alex, logo após o jovem responder, o lutador de MMA e os amigos já foram em direção aos, ao grupo de amigos e começou a agressão. Mais ou menos cinco homens de idade, aparentemente, aparentemente entre, entre 28 e 40 anos, com elas inchadas marca marcas de lutador, começaram a agredir meus amigos e eu, por vez... Tentando tirar meu amigo do meio, onde tomei o primeiro soco do amigo dele e me defendi. A partir daí optei por separar para tirar meu amigo, relatou Alex. Alex ainda contou que tentou tirar o amigo do meio da briga, e, após levantar, ele estava parado e sem reagir às agressões como tomou um soco no rosto. Tentei tirá-lo, o amigo, né? E ele levantou. E mesmo eu parado, sem reagir, ele me deu um soco na cara, sem dó. Logo após meu amigo conseguir sair, a Logo após, meu amigo conseguiu sair, até que o agressor o encurralou na parede, e junto com seus amigos eles deram socos, chutes, e ele levantava. Eles derrubavam, e isso se repetiu por mais ou menos três vezes, contou. O jovem ainda relatou que, além das imagens gravadas, Márcio ainda o agrediu com um soco nas costas. Tiraram o lutador Márcio Pedro de lá, e aí acaba o vídeo, mas não a agressão. Eu estava indo pelo poço com segurança do barco, um lutador máximo me deu um soco na nuca pelas minhas costas e eu caí na mesma hora. Aí ele chutou meu rosto e logo em seguida ele e seus amigos começaram a me chutar, escreveu Alex. Em nota, a Polícia Civil informou que a ocorrência foi registrada na 52 Delegacia Policial em Nova Iguaçu e as investigações estão em andamento. A equipe da delegacia espera ouvir o autor nos próximos dias. Um morador e um suspeito morrem em confronto na Vila Aliança. Bandidos usaram ônibus e caminhões como barricadas contra a operação da polícia. Um morador e um suspeito morreram em confronto entre criminosos e policiais na Vila, Aliança, na Vila Aliança, em Bangu, na Zona Oeste do Rio. A Polícia Civil, por meio da 90ª é, Delegacia Policial de Barra Mansa, com apoio da Coordenadoria de Recursos Especiais, CODE, realizou uma operação na comunidade desde o início da manhã desta segunda-feira. O do Jorge Fernandes, 61 anos, foi atingido por uma bala perdida na barriga. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, ele deu entrada no Hospital Municipal Albert Schweitzer, em Realengo, já morto. O suspeito Danilo Dias, conhecido como Cérebro, também foi baleado. Deu entrada na mesma unidade, mas não resistiu aos ferimentos. Segundo a Polícia Civil, a ação tinha como objetivo cumprir mandados de busca e apreensão e de prisão, e expedidos pela primeira vaga vale criminal de Barra Mansa contra criminosos, que possui investigações por crimes, de, por crimes de tráfico de drogas e homicídios e suposta vinculação com o Fato São Paulista. Imagens e vídeos enviados ao WhatsApp do jornal O Dia, cujo telefone é 21-98762-8248, repetindo o telefone, 21 987628248, mostravam caminhões e carros sendo usados pelos bandidos com barricadas nas vias da comunidade, além de armadilhas com pregos. Para furar os pneus dos veículos da corporação. De acordo com a civil, uma pessoa foi presa. O suspeito, que já tem passagem pela polícia, estaria diretamente envolvido com a facção no sul fluminense. Ainda segundo a corporação, durante a ação, um homem que portava um fuzil e uma pistola efetuou disparos contra os policiais em um dos locais de busca e apreensão. O criminoso, que também tinha diversas anotações policiais, foi baleado em confronto e levado para o hospital. Lá, ele não resistiu aos ferimentos e morreu. A polícia não informou sobre o morador morto. Mais cedo, imagens do helicóptero do Bom Dia Rio da TV Globo mostraram os criminosos ateando fogo em pneus para usar como barricada em um ônibus da linha municipal atravessado em uma das ruas para bloquear o acesso à região. Um homem armado também foi flagrado pela reportagem. Nas redes sociais, moradores relataram as dificuldades de sair de casa nesta manhã. Em um vídeo, passageiros de um ônibus tentaram se proteger dos tiros ao passar pela região. Investigação já prendeu quatro pessoas. No decorrer das investigações, já foram feitas quatro prisões em flagrante, onde essas, ou melhor, entre essas, a prisão do líder de uma facção no bairro Vale Verde, em Volta Redonda, onde ele e outros dois homens foram surpreendidos em uma refinaria de drogas que funcionava em uma casa de luxo no bairro Laranjal, também no município. No local foram apreendidos 16 quilos de, de pasta-base de cocaína, 4 veículos de luxo, 13 aparelhos de celulares e produtos diversos para manipulação e mistura das drogas. Um dos alvos da operação já ficou preso durante 16 anos por diversos crimes, entre eles por ter matado um policial na cidade do Rio de Janeiro. Na investigação que está em andamento, já foram apreendidos cerca de 48 quilos de pasta-base de cocaína e 12 veículos adquiridos pelo grupo criminoso como proveito do crime alguns deles utilizados no transporte das drogas do estado de São Paulo para o Rio de Janeiro. Estudante compra laptop ou notebook, como que pela internet, e recebe pedaço de madeira no lugar. Jovem que se prepara para o Enem recebeu um pedaço de madeira após solicitar a troca de um notebook que chegou com defeito. A jovem Beatriz Staundinger que estuda e se prepara para realizar a examinação do ensino médio, Enem teve uma surpresa desagradável ao comprar um notebook pela internet. Primeiro recebeu um aparelho com defeito. Depois, após solicitar a troca do mesmo, recebeu um pedaço de madeira no lugar do pedido. O caso aconteceu em Pernambuco, e as informações são da TV Globo. Abri aqui e veio uma madeira. Não tem mais nada dentro da caixa, relatou a estudante, que conta que está tendo de estudar pelo celular. Seu pai Bruno Staudinger, que é advogado e integrante da Comissão de Defesa do Consumidor da Ordem dos Advogados do Brasil em Pernambuco, levou o caso para a justiça. Estamos buscando a retratação, tanto a troca do aparelho quanto a questão da indenização por danos morais, disse. Por causa da pela emissora, a Casa de Bahia disse que repudia qualquer prática danosa ao consumidor, que está investigando o caso e que entrará em contato com a família para entregar o notebook ou laptop, como queira, o mais rápido possível. A abertura do PIX registra mais de 3 milhões e meio de cadastros. Correntistas se cadastram durante o período de teste do novo sistema de pagamentos criado pelo Banco Central, BC. O modelo passa a valer a partir do dia 16 de novembro. No dia de abertura de cadastramento das chaves do PIX, nesta segunda-feira, mais de 3 milhões e meio de clientes se registraram no meio de pagamentos criado pelo Banco Central, BC. O novo modelo vai permitir transferências e pagamentos instantâneos 24 horas por dia e nos sete dias da semana. Entretanto, neste primeiro momento, o período é só para cadastro, pois o sistema só entra em funcionamento a partir do dia 16 de novembro. Durante todo o dia, clientes relataram dificuldade para acessar os aplicativos dos bancos para conseguir realizar o cadastro. Com a instabilidade, alguns chegaram até a sair do ar. De acordo com o Banco Central, até as 5 horas da tarde, até 5 horas desta tarde, o número de cadastros foi bem expressivo na fase de teste do novo sistema de pagamentos. Lembrando que o cadastro pode ser feito a partir já de segunda-feira, né? dia 5, já, ah, já, pode, já pode ser feito a partir da segunda-feira, dia 5, quando o correntista quiser. Ou, é, lembrando que desde o dia 5 de setembro, minto, desde o dia 5 de outubro, é tão somente o início do cadastro. A chave é apenas um facilitador para receber um, para receber um PIX. Recomendamos muito que o usuário cadastre a chave quando quiser, mas ela não é condição imprescindível para fazer um PIX, disseram em nota. Para o chefe adjunto do Departamento de Competição e de Estrutura do Mercado Financeiro, de 100, Carlos Eduardo Brante, o interesse no cadastro das chaves. Indica o nível de expectativa e de valor agregado que as pessoas estão vislumbrando no Pix. É um número bastante significativo, considerando que estamos na fase inicial", disse. Instabilidade dos aplicativos nos bancos. Itaú. O Itaú Unibanco esclarece que a instabilidade do aplicativo desta segunda-feira foi um problema no aplicativo, não no Pix. O acesso ao aplicativo para clientes pessoa física foi reestabelecido ainda na noite de domingo. O banco pediu desculpas faz, ou domingo ou, segundo, sei lá, O banco pediu desculpas a seus clientes por qualquer inconveniente e segue atuando para eliminar qualquer instabilidade que ainda possa ocorrer. Vale lembrar que o acesso ao Itaú via Internet Banking, agências, caixas eletrônicos, centrais de atendimento está funcionando normalmente. New Bank. No caso do banco digital New Bank eles informaram que, nesta manhã, alguns clientes encontraram oscilações no carregamento das informações no aplicativo do NewBank, mas as operações foram normalizadas. Banco do Brasil. O Banco do Brasil informou que não teve indisponibilidade no seu aplicativo durante o dia. Bradesco. O Bradesco clarece que registrou momentos de instabilidade no aplicativo e equipes do banco já estão trabalhando para a normalização total dos serviços, o que deve ocorrer em breve. É importante esclarecer que os demais canais permanecem ativos. PIX O meio de pagamento e transferência foi desenvolvido pelo Banco Central e poderá ser usado como substituto de TED e DOC. O sistema será gratuito para pessoas físicas e instantâneo, com previsão de que as transações sejam aprovadas e finalizadas em até 10 segundos. Neste período, os correntistas podem cadastrar as chaves do PIX uma forma de identificar a conta do cliente. No registro, o interessado deve acessar o aplicativo do banco e informar uma das três informações, número de telefone, celular, e-mail ou CPF ou CNPJ. Há ainda a possibilidade de uma chave aleatória, caso o cliente não queira compartilhar seus dados pessoais. Na hora de fazer transferência, em vez de formar nome, CPF, número da conta e da agência, feita atualmente, basta colocar a chave PIX. Celso de Melo prorroga inquérito que apura interferência de Bolsonaro na Polícia Federal. Com a nova prorrogação, é possível que o novo ministro indicado ao STF assuma a relatoria do caso. Às vésperas de se aposentar no Supremo Tribunal Federal, STF, o ministro Celso de Melo decidiu prorrogar por mais 30 dias o um inquérito que investiga se o presidente Jair Bolsonaro interferiu politicamente na Polícia Federal, como acusou o ex-ministro da Justiça, Sérgio Moro. Em seu despacho. Mello autorizou o pedido feito pela Polícia Federal que teve para ser favorável da Procuradoria-Geral da República. É possível que o novo ministro do Supremo Tribunal Federal venha assumir a relatoria do caso. O presidente Jair Bolsonaro indicou o desembargador Cássio Nunes Marques para ocupar a vaga de Celso de Mello, que é o decano da corte, e se, apres... e se aposenta no próximo dia 13. É prático no SPF que novos ministros herdem os processos de seus antecessores. Há, porém, a possibilidade de haver uma redistribuição de relatoria para que o caso que ameaça Bolsonaro não fique nas mãos de ser indicado. O nome de Marques foi enviado pelo presidente ao Senado, com apoio do Central, grupo que reúne partidos do centro da centro-direita. Nas redes sociais, porém, militantes bolsonaristas se opõem à indicação sobre o argumento de que Marques não, não defende a agenda conservadora. Cabe ao senador sabatinar o desembargador para confirmar ou rejeitar a nomeação. Celso de Melo também pediu nesta segunda-feira que o presidente do Supremo, ministro Luiz Fux, inclua na pauta de julgamento do tribunal o recurso de Bolsonaro, que busca autorização para depor por escrito no inquérito em que é investigado. A expectativa é de que Fux indique o processo para julgamento já nesta quarta-feira, em razão da proximidade da aposentadoria de Melo. Auxiliares de Fux afirmam que seria difícil o presidente recusar este último pedido do decano do SPF. Melo havia determinado que Bolsonaro prestasse depoimento presencialmente à Polícia Federal, que chegou a enviar ofício ao Planalto para fazer o agendamento. Mas, a Advocacia Geral da União, a AGU, que defende Bolsonaro no inquérito, solicitou que o presidente tivesse o mesmo direito, antes concedido a Michel Temer, seu antecessor no cargo. Dois ministros do Supremo, Luiz Roberto Barroso e Edson Faquin, permitiram que Temer prestasse depoimento por escrito em inquéritos, nos quais ele era investigado. A Procuradoria-Geral da República concordou com o pedido da defesa de Bolsonaro. Durante um período de licença médica de Celso de Mello, o ministro Marco Aélio de Mello, atuando em substituição ao decano, tomou a decisão de suspender o inquérito até que o plenário do tribunal decidisse sobre o pedido da Agil. A apuração busca identificar se o Bolsonaro agiu ilegalmente ao determinar mudanças no comando da Polícia Federal. A suspeita foi levantada por Moro, que decidiu deixar o governo após o presidente. Desligar o diretor de. ou exonerar, na verdade, o diretor-geral da Polícia Federal, Maurício Valeixo. Moro havia indicado Valeixo ao cargo e tinha nele um homem de confiança. A LERJ é, propõe criar CPI para dar continuidade às investigações sobre irregularidades nos contratos da saúde. O relatório dá a contribuição fundamental para o trabalho do Tribunal Misto, que vai julgar o processo de impeachment do governador afastado, Wilson Witzer. Deputados das Comissões da Saúde, em especial para fiscalizar os gastos do Estado no combate à pandemia do novo coronavirus, da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, Alerge, discutiram nesta segunda-feira a versão final do relatório do Trabalho Conjunto durante a audiência pública virtual. Renan Ferreirinha, do PSP, relator da comissão da Covid, propôs uma PEC para dar transparência à execução orçamentária do Estado e a instalação de uma comissão parlamentar de inquérito, CPI, com o objetivo de dar prosseguimento às investigações sobre as possíveis irregularidades nos contratos da Secretaria de Estado de Saúde, SES. O relatório dá contribuição fundamental para o trabalho do Tribunal Misto, que vai julgar o processo de impeachment do governador afastado Wilson Witzer. Verificamos um grande esquema de corrupção e a proposta desta PEC surge para evitar que os recursos do governo continuem sendo desviados. O relatório foi dividido em capítulos e ainda apresentamos anexos parciais, totalizando 689, 689 páginas de material. Nesta parte, destaquei também os problemas encontrados nas instituições ligadas ao esquema de corrupção, como o Instituto de Atenção Básica e Avançada à Saúde, IABAS. A organização. Social Unir Saúde e da empresa Os Saúde, que administrava o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU, explicou Ferreirinho. Lembrando que o Os é com dois Es, tá? Então. O deputado Luiz Paulo, que atualmente está sem partido, ressaltou a clareza e a robustez do relatório. Ele está muito didático e profundo. Agora surgiu que a gente comece a recolher assinaturas para a PEC e propõe uma mudança no nome dessa PEC para frisar que seja transparência da execução orçamentária, afirmou o deputado. Deputados sugerem é continuidade das investigações. Por não ser uma CPI, a comissão não podia obrigá-los convocados a depor e alguns não compareceram. Apesar dessas, apesar dessas ausências, o trabalho foi concluído, porque a comissão da Covid já tinha elementos suficientes para finalizar o, o relatório. A presidenta das comissões, deputada Marta Rocha, do PDT, que atualmente é candidata a prefeita da Cidade do Rio, frisou a importância de ser uma, instalada uma CPI na casa. Precisamos pontuar no relatório os percalços que tivemos por não sermos uma CPI. Surgiu também que a gente informe que os depoentes que não compareceram usaram de uma autorização judicial para isso, propôs a parlamentar. O deputado Renan Ferreirinha também apresentou uma lista de pessoas cuja convocação não foi deliberada pela comissão, mas que ele considera válido que sejam chamados a depor caso a CPI seja instalada. Entre eles estão sete servidores exonerados na Secretaria de Estado de Saúde, SES. Estes depoimentos podem provocar uma reviravolta no caso. Segundo o ofício assinado pelo secretário Chaves, os, ex os exonerados são suspeitos de não cumprirem com seus deveres e de não investigarem os esquemas de corrupção na gestão de Edmar Santos. Tudo precisa ser apurado a fundo para que prevaleça a verdade e o controle efetivo, explicou. O relatório dá contribuição fundamental para o trabalho do Tribunal Misto, que vai julgar o processo de impeachment do governador afastado Wilson Wickson. Segundo o deputado Valdec Carneiro, do PT. Ele será é o relator do grupo formado por parlamentares, de desembargadores do Tribunal de Justiça, TJRJ. Acompanhei o trabalho desta comissão e sei o quanto os dados coletados aqui vão nos ajudar nesse processo do Tribunal de Justiça. Já peço ao deputado Ferreirinha que me encaminhe uma cópia deste relatório, pediu. O deputado Luiz Paulo também sugeriu o um encaminhamento do relatório ao governador do Estado, à Polícia Federal, à Secretaria de Estado de Planejamento, Fazenda e Saúde. Além de uma cópia para os desembargadores do Tribunal de Justiça do Rio, o documento já foi enviado ao Ministério Público Federal, MPF, Ministério Público do Rio, MPRJ, e Defensoria Pública. Resultado do trabalho conjunto. A deputada Luciana PSDB disse que foi um trabalho histórico. Aprendemos com o sofrimento da população, choramos com cada morte, cada pico da doença, e sofremos quando os depoentes se recusaram a responder às nossas perguntas, usando o seu direito de permanecer em silêncio. A integração entre os parlamentares foi destaque na fala de, da deputada Enfermeira Rejane, do PCdoB. Tínhamos muita convicção do nosso entendimento e, para mim, isso foi muito importante. O relatório está repleto de imagens e didático, isso é, muito bom, ilustrou o que falávamos. Esse material poderá ser usado em universidades e escolas no futuro, com toda certeza, afirmou a deputada. A deputada Mônica Francisco Sol destacou o empenho do parlamento em dar resposta à sociedade. Trazemos para o parlamento nossas bandeiras de lutas e parabeniza a comissão. O relatório mostra o um cenário tão dramático em que vivemos. O empenho colocado aqui demonstra o quanto nós estamos comprometidos com o processo de é um Rio de Janeiro diferente. Concluiu. Pastor é morto a durante do culto Ele estava ajoelhado e orando quando foi atingido. O pastor de uma igreja evangélica foi morto a tiros durante o culto em Águas Claras, no Distrito Federal. O caso aconteceu por volta das 10 horas da manhã de domingo e até o momento ninguém foi preso. As informações são do portal G1. De acordo com a Polícia Civil, o pastor ainda estava ajoelhado e orando quando foi atingido. Segundo as testemunhas, o autor dos disparos entrou no local e atirou nas costas da vítima. Uma mulher que também participava do culto foi baleada de raspão no pé direito. O caso foi registrado como um homicídio e lesão corporal na 21ª Delegacia de Polícia, em Itaguaatinga Sul. Conforme as informações do GU, o suspeito ainda não foi identificado. Uma perícia já foi realizada no local e a mulher que ficou ferida foi encaminhada ao Instituto Médico Legal, IML. Homem que furava camisinha e sem contar para a parceira é preso por estupro. Em inglês de 47 anos, disse que fazia isso na esperança de que a camisinha se rompesse e a sua parceira desistisse de usá-la. A coisa mais estúpida que já fiz. Lamentou. Um homem que furava camisinha e sem contar para a sua parceira foi condenado a quatro anos de prisão por estupro. O caso aconteceu no Reino Unido. As informações são do jornal The Sun. Glenn Samuel, o, o promotor do caso, afirmou que a vítima encontrou um alfinete ao lado de camisinhas furadas na cabeceira de Andrew Lewis. Andrew Lewis, de 47 anos, um maquinista de trem. Maldade pura, contou a vítima à polícia ao denunciar o homem. Em uma audiência, o homem admitiu o crime e disse que foi a coisa mais estúpida que ele já fez. Segundo seu depoimento, ele furava as camisinhas na esperança de que elas se rompessem e a sua parceira desistisse de usá-las para ter mais intimidade. Foi uma quebra de confiança. O delito de estupro é tão sério que uma pena de prisão é apropriada. Determinou o juiz responsável pelo caso. O jornalista vê Flamengo mais maduro na luta pelo título, apesar de trabalho de São Paulo e no Atlético Mineiro. Galo liberou. Oh. Galo lidera o brasileiro e Rubro-Negro vem evoluindo. Após a última rodada do brasileiro, Atlético Mineiro e Flamengo parecem despontar como principais candidatos ao título do brasileiro. Apesar do Galo estar na liderança e com uma boa vantagem, o jornalista Juca que foi crê que a equipe Carioca ainda tem mais qualidade e mais força na briga pela taça. Sem desfazer se em absoluto o que o Galo do São Paulo já está mostrando. Eu ainda acho o time do Flamengo, tenho certeza, é um time mais maduro, mais competitivo. Razão pela qual eu fico muito curioso pelo que possa acontecer no Mineirão dia 7. Tomara que os dois possam jogar complexo para a gente ver um grande jogo de futebol, mas tenho para mim que o Flamengo é superior ainda, tenho essa sensação, afirmou em participação do podcast. Posso de bola. O Atlético Mineiro lidera o Brasileirão com 27 pontos, o Flamengo tem 21 pontos e no momento está na quarta colocação, atrás de Palmeiras e Inter de Porto Alegre. Recuperado da Covid-19, do Manic Torrent volta a comandar treino para o Flamengo. O treinador retorna quebrando a cabeça para escalar a equipe. Afastado desde o fim do mês passado, do Manic Torrent. Está de volta ao Flamengo. O treinador comandou na manhã desta segunda-feira o treino do Clube caioca no Ninho do Urubu. O espanhol está completamente recuperado da Covid-19. O técnico testou positivo no dia 23 de setembro no retorno do Flamengo do Equador. Desde então ficou em casa de 40 antenas. Mesmo afastado, orientou seus auxiliares, Jordi Guerreiro e Jordi Gris. A planejar as partidas contra Palmeiras, Independiente de Lvage, e Atlético Paranaense. Domenech Toren volta tendo de quebrar a cabeça. Everton Ribeiro e oh, Jorgean de Arrascaeta, convocados para as seleções de Brasil e Uruguai para jogos das eliminatórias, vão desfalcar o Flamengo nos próximos três jogos: Esporte Recife, Vasco da Gama e Goiás. Repórter da Band vê a atuação deplorável do Vasco e chama trabalho de Ramon de Decadente. Cruz Maltino foi goleado pelo Atlético Mineiro no Brasileiro. A goleada sofrida pelo Vasco sobre o Atlético Mineiro acendeu alerta no Clube caioca. Após um começo promissor no brasileiro, a equipe São Januário está vivendo um momento complicado no torneio. Na opinião do repórter da Band, Lucas Pedrosa, o Cruz Maltino enfrenta graves problemas dentro do campo. O Vasco fez um jogo deplorável, empilhou erros individuais e encontrou o melhor time do Brasil na atualidade: pressão, efetividade e rapidez. Tudo que o time de Ramon Menezes não tem. O galo não para um minuto e mereceu o resultado. Tudo aliado ao trabalho decadente de Ramon, afirmou. Apesar das críticas ao treinador do Vasco, o repórter não defendeu a mudança no cargo. Mas você não disse que não é contra Ramon? Isso! Quem acha que o Vasco tem condições de contratar um técnico que mude uma equipe com um elenco limitado está enganado. O que não quer dizer que não vamos pontuar os números erros do treinador. Vamos e sempre fizemos isso, disse. A apresentador da Band vê a imensa superioridade do Atlético Mineiro no Brasileiro e diz que Flamengo não tem a menor chance. Galo goleou o Vasco e o Rubro Negro derrotou o Atlético Paranaense. O apresentador da Band, Milton Neves, está empolgado com o Atlético Mineiro, que é o clube dele, né? é o clube para, qual, para o qual ele torce. Na opinião dele, o Galo vai voltar a ser campeão brasileiro após 49 anos e que a equipe é a favorita absoluta ao título. A superioridade do Atlético Mineiro neste campeonato é tão grande, mas tão grande que acho que nunca o campeão será definido com tantas saudade de antecedência neste modelo detestável de certame por malditos pontos corridos. Neste momento, com 27 pontos, são 5 de vantagem sobre o segundo corpo. Oh. Perdão. Neste momento, com 27 pontos, são cinco de vantagem sobre o segundo colocado. O Inter e com um jogo a menos do que o time gaúcho, afirmou. Milton Neves ainda afirmou que nem mesmo o Flamengo, o atual campeão do Brasileiro e da Libertadores, tem chances de conquistar o torneio. Inter, Flamengo e Palmeiras. E até o meu Super e até o meu valente Santos podem se esforçar, mas nenhum deles tem a menor chance de fazer frente. Ao time de Jorge São Paulo, disse. Gigante europeu se interessa por lateral do Vasco, diz jornal. O jogador é agenciado por Neymar da Silva Santos, pai do craque brasileiro do Paris. Minto. Pai do craque brasileiro do Paris São Germão. Formador de grandes craques, o Vasco da Gama pode negociar mais um atleta das categorias de base para o futebol europeu. De acordo com o jornal português, o Jogo, o Benfica está interessado no lateral Riquelme. Aos 18 anos, o jogador também já despertou interesses de outros clubes como Paris Saint-Germain, Lácio e Real Sociedad. O portal torcedores.com afirmou que o Vasco precisa sanar dívidas potencializadas pela crise do Chorão na não descarta negociar a joia. Riquelme é empresariado por Neymar da Silva Santos, pai do craque do Paris Saint-Germain, que também agencia outros craques, como Gerson do Flamengo e Lucas Lima do Palmeiras. Ainda segundo o jogo, Neymar, pai, está na Europa e pode se reunir com representantes do Benfica para ouvir propostas. O Vasco espera lucrar no mínimo 130 milhões de reais com a transferência do jogador. Riquelme é nome frequente nas convocações para a seleção brasileira de base e tem contrato com o Clube Gaioca até 2023. Radialista xinga Vitinho e Flamengo se pronuncia nas redes sociais. O jogador enfrentou o Atlético Paranaense pelo Brasileirão. O radialista da Super Rádio Tupi, Gilson Ricardo, ofendeu o atacante Vitinho durante. A partida entre Flamengo e Atlético Paranaense no Maracanã. O xingamento repercutiu bastante e gerou pronunciamento do clube carioca e do próprio jogador nas redes sociais. A, de, a polêmica aconteceu depois que Everton Ribeiro finalizou e o goleiro Santos, do Atlético Paranaense, praticou a defesa no começo do segundo tempo. Depois disso, Gilson comentou a jogada dizendo Tá vendo, Vitinho? Você que agora está no banco. Viu como é que é? Seu... Mercadoria, para não dizer outra coisa. É isso. O Flamengo utilizou o Twitter para se manifestar contra a ofensa de Gilson Ricardo. Depois disso, o próprio Vitinho escreveu um texto em seu perfil oficial do Instagram. As críticas fazem parte da vida do profissional e aprendi a conviver com elas, principalmente no futebol, onde a paixão muitas vezes prevalece sobre o equilíbrio e sobre o bom senso. Sou meu maior crítico, busco incessantemente evoluir, reconheço que não estou no meu melhor momento. O remédio é o mesmo de outras vezes: o trabalho. Muita entrega para satisfazer o clube que defendo, os torcedores que represento, meus familiares e amigos, em primeiro lugar a mim. Num mundo em que a incitação à violência, a ódio e a falta de empatia estão no discurso do dia a dia e nas mídias digitais, nós, pessoas públicas, precisamos dar exemplo. As coisas vão melhorar. Vou seguir trabalhando forte, de cabeça em pé, com a minha fé em Deus, como sempre fiz e principalmente sem pisar os meios ser ninguém. Que o hashtag respeito prevaleça. <silence> Na coluna de Fábio Oliveira, de O Dia, Marcela Magoa e Daniel Lenhart vivem romances escondidas. A médica ainda recebe muitos ataques na internet por conta do relacionamento com o um modelo dentro do bebê. Já tem algum tempo que essa coluna sabe que os ex-BBBs Marcela Magoa e Daniel Lenhart voltaram a se relacionar um tempo depois de terem deixado o bb 20 e o de se conhecer e protagonizaram o um namoro. No entanto, todas as vezes que procuramos Marcela para falar sobre o assunto, ela sempre negou e afirmou que se trata apenas de uma amizade. Nós então resolvemos apurar o porquê da médica fazer questão de não assumir um namoro com Daniel tanto publicamente quanto nos bastidores. Embora o ator esteja frequentemente na casa da médica, em São Paulo, os dois vêm tendo um relacionamento sem rótulos, digamos assim. É Marcela quem tem priorizado manter desta forma em sigilo. O motivo? Os haters. Desde que perdeu o favoritismo no bebê ao aos encantos de Daniel na casa, Marcela recebe muitos ataques na internet por conta do relacionamento. Os dois costumam estar sempre juntos, mas nunca mostram. Mas recentemente eles acabaram sendo flagrados em um vídeo do influenciador Alva durante a live da também ex-BBB Fly. Fly, Fly, Fly! <laughs> Não, brincadeira. É, é daquele. Essa música é daquele seiado japonês Fly, né? Mas enfim. Nas imagens, Daniel aparece coladinho na Marcela, enquanto dava um chamego no pescoço dela. Rapidamente, alguns internautas perceberam os dois juntinhos e, ao mesmo tempo que alguns fãs do casal ficaram felizes ao ver a cena, outros começaram a atacá-los. Normal, né, gente? Então. Depois do flagra, Daniel e Marcela até fizeram um desabafo no Twitter sobre os ataques que têm recebido ultimamente. Às vezes eu queria mandar a internet ir tomar naquele lugar, escreveu Daniel, que logo teve uma, respo uma resposta de Marcela. Meu Deus, não aguento mais esse inferno. A médica também se mostrou arrependida de ter se aventurado no reality da Globo, que a fez ser alvo de tantas críticas. Eu era tão feliz, meu Deus, o que eu fiz com minha vida? Escreveu ela ao comentar algumas fotos em suas antigas em que aparece ao lado de amigas. Eu e Dani não estamos em um relacionamento, então realmente não existe isso de não assumir por medo ou vergonha. Se um dia eu tiver algum relacionamento para assumir, todo mundo vai saber. Por enquanto sigo solteira. <laughs> Somos duas pessoas já mal livres. Por isso nos damos tão bem. Paulo Marcela, a coluna. Aham, uh -huh, sei. E nem aquela menina <laughs> que estava é, estudando, né? É. dizer assim, aham, uh -huh, sei. Ainda então. na, na coluna da Fablivia. Nasce filha de Jorge Versilo. Luísa veio ao mundo na manhã do último domingo. Ué, não é Mona Lisa, não? Aquela. Mona, mona Lisa, o oh, mona... Não, como é que é? Paralisa com seu olhar, Mona Lisa. Eu quase ilumina o meu redor, me assina. vai, né? Mas o nome da bebê é Luísa, tá? Jorge Vercilo já é papai de menina. Luísa veio ao mundo na manhã do último, domingo, no, do último domingo dia 4, na perinatal da Barra, na zona oeste do Rio. O cantor já é pai de dois meninos de um casamento anterior, Vinícius e Victor. Luísa nasceu de parto normal, quando faltavam dois minutos para as 7 horas da manhã, pesando 2,455 gramas e medindo 48 cm. A mamãe Marta Soares e a bebê passam bem. Luísa já ganhou uma música em sua homenagem. Bem-vinda, é uma parceria de versículo com o irmão da menina, Vini. Hum, Boa, boa, gostei. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, a fila de Felipe Franco não anda, ela capota. O influenciador digital tem nova fé a musa fitness, Clara Petrilli. Pelo visto, a fila de Felipe Franco não anda, ela capota. Mal terminou com a modelo Eva Andressa, o influenciador digital já está conhecendo melhor a empresária e Musa Fitness, Clara Petrilli. A moça de 26 anos é de Big e conhecida na cidade do interior de São Paulo pelo corpão e a paixão pela malhação e os suplementos. Neste final de semana, os dois passaram juntinhos até porque Clarinha reuniu os amigos para a comemoração do seu aniversário. O ex-marido Juju Salimene, um posto felicitando a fé. A Coluna. Quer dizer, postou, né? Ou enviou um post felicitando a fé, alguma coisa assim, né? O ex-marido da Juju Salimene. A Coluna procurou o filho Franco, mas ele não respondeu até o fechamento da nota. Ainda na coluna da Fabli verde do Jornal Dia, Fantástico dá espaço para empresário que foi racista com o machucotinho. Rodrigo Branco apresentou uma reportagem sobre o turismo na Disney durante a Panda pandemia. A edição do último domingo, dia 4, Fantástico, na Globo, trouxe uma matéria sobre o turismo na Disney durante a Panda pandemia. Até aí, tudo bem. O problema é que uma parte do programa, tido como nobre na emissora, foi feita em parceria com o empresário Rodrigo Branco. O mesmo que, em março deste ano, disparou ofensas sociais contra a jornalista Maju Coutinho e a ex BB Thelma Assis. Por conta deste lamentável episódio, as duas movem ações à justiça contra o empresário. Mas o que mais causou estranheza para esta coluna é que Maju venha a ser a substituta de Poliana Abrita no programa. A emissora carioca, que sempre diz de atitudes e quem promove atitudes racistas, parece se contradizer com essa ação. Uma rápida ida ao Google teria evitado esse constrangimento. Durante a reportagem apresentada, ele é descrito como guia de famoso e a, e a narração é ilustrada com as fotos de várias celebridades que, durante todo o ocorrido, evitaram ter suas imagens associadas à do guia. Nesta lista incluímos Iver Sangalo, que foi mostrado na matéria, mas na época criticou a atitude racista de Rodrigo. Nas redes sociais, a participação de Rodrigo na Globo não pegou bem e vários internautas criticaram a postura da emissora da família Marinho. O Fantástico errou feio em pedir imagens para Rodrigo Branco sobre como está o turismo na Disney durante a pandemia. Ele é o mesmo que foi racista com Maju, jornalista da casa. O posicionamento antirracista precisa ser firme sempre. Disse a jornalista Gabriela ele. Já a internauta Dominique pontuou. Globo fica dando palco para a racista. Esse Rodrigo, Banco, esse Rodrigo Branco nem deveria ter a audácia de pôr a cara na mídia de novo. Muitos leitores podem até dizer que o racismo não é lugar de fala dessa colunista, mas está aqui sempre para apoiar Majus, Thelmas, Marias, Joanas. Coisa que a Globo, como sendo a principal emissora do país, também deveria fazer, ainda mais quando duas. Pessoas ofendidas também, ou melhor, duas pessoas ofendidas, quer dizer, fazem parte do seu quadro de funcionários. relembre o caso. Durante o papo entre Rodrigo, Rodrigo Branco e a influenciadora Judy Paula, o empresário teve, fala teve falas racistas em relação a Thelminha do BBB e também a é jornalista e apresentadora do jornal Hoje, Maria Júlia Coutinho, Amaro Coutinho. Rodrigo dizia torcer por Rafa Kalimann no Big Brother e evandou o seguinte comentário: torcer pela Telma? Nem pensar. Torcer pela Telma é racismo, deixando a influenciadora espantada com a frase. Rodrigo ainda continuou: todo mundo está votando nela porque ela é negra, coitada. Ela na semana passada ganhou uma provinha e humilhou todo mundo. Foi o que ele disse na época, né? Não satisfeito, Rodrigo usou Maju para comprovar sua fala racista. Quer outro exemplo? É a mesma coisa que eu falo da Maju Coutinho. Ela é péssima, ela é horrível, ela fala tudo errado. Ela só está lá, no jornal hoje, por causa da cor. A carreira dela foi ser xingada. Todos por Maju. Não sei o que por Maju. Ela não tem uma carreira, ela nunca foi repórter de campo. Ela fala tudo errado. E eu, como diretor de TV maravilhoso, vou te falar, hein? Ela leu o TP errado. TP quer dizer teleprompter, né? Ou telepronto, como queira, né? O TP é errado. Maju começou sua carreira como repórter de rua na TV Cultura de São Paulo e também no SPTV. Também na Globo. Aliás, no SPTV já na Rede Globo, quer dizer. Recentemente, Maju ganhou um processo contra dois homens que foram condenados a 5 e seis anos de prisão por injúria e racismo. Depois de toda repercussão negativa, Rodrigo gravou um pedido de desculpas. Todo mundo que me segue sabe que eu falo o que penso. Já falei coisas que mudei de ideia. Primeiro que pedi desculpas a Ju. Hoje eu gravei uma live com a Ju de Paulo. Falei um monte de bobagem. Não falei nada como eu penso. Eu ia falar uma coisa, falei outra. Tive uma fala totalmente racista. A gente tem que assumir quando a gente fala bobagem. Recebi ligações de amigos sem escutar. Graças a Deus, tenho amigos. Mais famosos após o ocorrido vieram a público criticar a atitude do guia de famoso na Disney. Agora estou me lembrando do Francisco do CQC, que diz que não tem amigos, mas é só como brincadeira mesmo, só como piada interna do CQC. Ou, oh, digo, do QMQ, desculpa, falei que CQC né CQC não é? é QMQ. É, é. Quantos minutos quisermos. É uma alusão né? A, ao quadro 5 minutos da Kéfera, né? Olha o canal, aliás, Canal 5 Minutos, tá quieto. Muito bem. Aí o nome do canal é Quantos Minutos Quisermos, é né? QMQ. É o nome do canal, QMQ. Muito bem. Agora, voltando, a, voltando à coluna Gaza, na coluna de Fábio Oliveira, do jornal o Dia Xuxa convida ex-Paquitas para participar do Canta Comigo All Stars. Andréa Sovetão, Andréa Veiga, Bárbara Borges, Lana Rodes, Daiane Amêndola e graziela Schmidt também fazem parte, ou melhor, fazem parte do time de jurados. A espaquita paquita Andréa Veiga deu um pequeno spoiler nas gravações do Canta Comigo All Stars nesta segunda-feira, dia 5. Ela, Andréa Sovetão, Bárbara Borges, Lana Rodes, Daiane Amêndola e graziela Schmidt... Que também trabalharam como assistente de Xuxa, participam da atração do final de ano da Record, que será comandada pela mãe de Sasha Meneghel. A coluna soube que as seis fazem parte do quadro de jurados e foram chamadas pela própria Xuxa. Como esta coluna já adiantou, a atração reunirá no palco grandes nomes de vencedores de realities, inclusive de outras emissoras que irão concorrer a um carro zero quilômetro. Os candidatos serão julgados por 100 profissionais do entretenimento e showbiz nacional. Entre cantores, produtores e músicos. Todos os sem jurais fizeram teste para a DE 19 no pavilhão Vera Cruz, em São Bernardo do Campo, no interior, na, na região da ABC, em São Paulo, antes da gravação. Muito bem. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Biel aparece sem os dentes da frente em A Fazenda. Cantor passou a chocolatada na boca para dar um susto em louco Vai, vendo. Os seguidores do cantor Biel quase caíram um dos ao vê-lo sem na parte superior da boca em frente ao espelho no início da tarde desta segunda-feira, dia 5. Muitos pensaram que o peão tinha sofrido um acidente afetado a arcaia dentada, ou arcada dentária, mas tudo não passou de uma brincadeira. Biel colocou a chocolateada nos dentes para fingir que, havia, que os havia perdido. E, claro, deu um susto no amigo cartolouco. Os fãs dele também acreditaram, a princípio, na pegadinha. É notícia de A Fazenda. Vai vendo. Muito bem. Na coluna de Fábio Oliveira, no Jornal o Dia, Complicado, diz Duda Castro, sobre revelações de Biel, que ela não quis o divórcio. O cantor ainda revelou para Luiz Biel que ainda ama a ex-mulher e sonha com uma reconciliação. ex mulheres Biel, Duda Castro, tem acompanhado com muita atenção a passagem do cantor em A Fazenda. Nesta segunda-feira, dia 5, a modelo economizou nas palavras ao comentar sobre uma conversa em que o peão contava para a Biel que continua casado com a ex, sem citar o nome de Duda Castro. Eu estava querendo divorciar, mas ela não estava aceitando. Não teve divórcio até hoje, porque a gente se gosta muito e não consegue se divorciar. Por mais que a gente vive em pé de guerra, é porque a gente não consegue viver em paz, mas ao mesmo tempo não quer se divorciar, porque o casamento é um vínculo que a gente tem um com o outro, explicou Biel. Duda só comentou: complicado. Depois ela voltou a postar uma publicação em inglês para completar o seu desabafo. Você nunca conhecerá o verdadeiro medo até, se, até sentir até se sentir paralisada. Durante a conversa, Biel também diz que sonha com uma reconciliação. Eu amo até hoje, sonho, tenho esperança em voltar. Quando eu penso em construir família, eu penso que ela melhore para que a gente possa se entender um dia. Graciele Lacerda ganha um cavalo de presente de Zezé de Camargo. Emocionada. Influenciadora digital, completou 40 anos no último sábado. É a minha idade, né? É, eu sou 40, eu tenho 40 anos. É verdade, é verdade. Pois muito bem. Aliás, na foto, né, ela lembra um pouco, sabe quem? A apresentadora da Record, do Fala Brasil edição de, de sábado, Carlos Secato. O sinal, vem... Por sinal, vem se desenvolvendo muito bem né, na apresentação, viu? Vem conduzindo muito bem o programa ao lado da Thalita Oliveira. Agora, voltando ao assunto da, da esposa, namorada namorado do Camargo, Graciele Lacerda. Vamos lá. A esposa do de Camargo, Graciele Lacerda, recebeu um presente no estado do marido na comemoração do seu aniversário de 40 anos neste último sábado. Além de uma festa, o cantor sertanejo deu um cavalo branco para a amada. Estar cercado de amor é a maior riqueza que um ser humano pode ter. Escreveu Graciele no Instagram, agradecendo a comemoração. A festona foi cancelada, mas o amor e meus amigos prepararam uma festa surpresa que eu amei. Gente, vocês viram o presente que eu ganhei do Zezé de Camargo? O iate. Agora eu tenho um cavalo para chamar de meu. Pensa no quanto eu ainda estou emocionada. Completou. Fãs parabenizaram Graciele. Parabéns, você merece. Escreveu uma seguidora. Você merece, pois faz nosso ídolo feliz. Desejo que você seja super feliz. Papai do céu e os anjos cuidem de vocês para nós, comentou outra. A influenciadora também compartilhou nos stories que na noite de ontem suas amigas prepararam o um jantar. Mandaram eu me vestir japonesa, porque o jantar, pelo que eu estou vendo, é japonês, né? Contou rindo. Muito bem. Após a separação turbulenta, Maria Cardi diz que não descarta reatar com Arthur Aguiar. Não digo nunca. Coach falou que o ex-marido é uma pessoa mudada e seria uma vida nova. Ou teria uma vida nova ao lado dele. Um dos assuntos que mais esquentou a internet neste ano foi a separação de Maíra Cardi e Arthur Aguiar e as diversas acusações de traição do ator. Porém, em entrevista ao colunista Léo Dias na Rádio Jovem Pan. A Coach disse que não descarta voltar com eles e que o pai da filha dela é uma pessoa mudada. Eu nunca digo dessa água não beberei, porque a gente não sabe o dia de amanhã. A mãe de Sofia explicou. Recentemente, Arthur Aguiar deu o que falar ao ir a um retiro espiritual. Maria também esteve por lá, mas ao contrário do ator, ela optou por não se converter. A Coach contou que recebeu um convite de Simone, dupla de Simaya, para ir ao retiro e que algo ou que foi algo que mudou a vida dela. Além disso, a ex comentou que o ex marido também passou por uma transformação e está bem diferente do que era antes. O Arthur era uma pessoa que falava muito de Deus, que se dizia religioso, mas que vivia nas trevas, comenta. Maria contou que por, com, por conta de toda essa transformação, ela, qual, ela pela quarta passou, ou pela quarta passou, né? Ela não descarta as chances de realizar o relacionamento, de reatar o relacionamento no futuro. Ele é um novo Arthur. Então seria uma nova vida. Hoje, eu acredito na transformação dele. Ele é outra pessoa. Ele mudou sem sombra de dúvidas. Mas eu ainda não quero pagar a ver. Eu não digo nunca, mas ele não me pediu para voltar e até agora eu também não tive vontade. A corte diz. Darciso Meira faz 85 anos, fez 85 anos nesta segunda. Recentemente, o ator que tinha que tinha contrato fixo na Globo desde 1967 foi dispensado pela emissora. O ator, o ator Darciso Meira comemora seus 85 anos de idade nesta comemorou seus 85 anos de idade nesta segunda-feira dia 5. Figurou a constante da televisão brasileira desde antes da primeira telenovela diária, 25499 Ocupado, em 1963, na qual estrelou ao lado de sua esposa, Glória Menezes, na extinta TV Excelsior. Ela esteve no ar recentemente em Orgulho e Paixão, como Lord Williamson, em 2018. No último dia 25 de setembro, foi entrevistado no programa Conversa Com Bial, ao lado da companheira, para falar sobre os 70 anos da televisão no Brasil. Recentemente, o um ator, que tinha contrato fixo na Globo desde 1967, foi dispensado pela emissora. Seus próximos trabalhos devem ser por obra, como tem ocorrido na emissora, como boa parte dos artistas. Ou com boa parte dos artistas. Na coluna, no WhatsApp, hoje com as notícias da agência Lupa, Hashtag verificamos. Inflamação no lábio de menina em foto viral não foi causada por saliva de cachorro. Circulam pelas redes sociais fotos de uma grave infecção na região da boca, supostamente provocada por bactéria transmitida pela saliva de um cachorro. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confio seguir o trabalho de verificação da lupa. É, bom dia, essa bactéria foi transmitida pela saliva do cachorro. Olha o perigo que corre quando você deixa o cachorro lamber sua boca. O texto, publicado no Facebook que até as duas meia da tarde do dia 2 de outubro de 2020, tinha sido compartilhado por mais 7,9 mil pessoas. A informação analisada pela lupa é falsa. As fotos originais foram publicadas no dia 26 de julho pela médica americana Nicole Angemi. Ou Nicole Angemi, como que né? Ou Nicole Anjami, né, na verdade. Que usa seu Instagram para publicar fotos de patologia gráfica e autópsias de órgãos humanos, tendo mais de 1,9 milhão de seguidores. De acordo com ela, se trata de uma espécie que foi diagnosticada com uma grave infecção pela bactéria staphylococcus. Essa paciente começou a notar algo estranho em seu lábio, como tinha um histórico de acne cística, achou que fosse uma espinha inflamada, declarou Andjemi na publicação. Andjemi ou como que? Ainda segundo o relato, a paciente passou por alguns Diagnósticos errados antes de ter a infecção identificada e tratada com antibióticos. Em três dias, o inchaço começou a diminuir, explicou a médica. Este tipo de informação só traz problemas aos animais. Essa bactéria, Staphylococcus, está no corpo de qualquer indivíduo e é muito mais frequente em pessoas do que neles. Pode ter certeza que a culpa não é dos animais, disse Marcelo Otsuka, infectologista e coordenador do Comitê de Infectologia Pediátrica da Sociedade Brasileira de Infectologia. SBI, por telefone. De acordo com ele, é necessário um tripé para que ocorra o processo infeccioso. Primeiro, um indivíduo com algum problema prévio, depois um ambiente propício e, por fim, um agente infeccioso. Pondeu Marcelo. Para o infectologista, a partir do relato de Andjemi, é possível dizer que a acne foi a provável ferida que permitiu a infecção provocada pela, pelos estafilococos. Esta, inclusive, é uma bactéria que pode provocar doenças graves, como pneumonia e infecções generalizadas, afirmou. Hashtag, verificamos. Não há indícios de que incêndios no Pantanal foram causados pelo MST. Circulam nas redes sociais uma publicação que associa o movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, MST, e João Pedro Steadley. Membro da Direção Nacional da Entidade aos Incêndios no Pantanal. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confia seguir o trabalho de verificação da lupa. A Polícia Federal está investigando os incêndios criminosos que estão acontecendo no Pantanal. Segundo o Superintendente da Polícia Federal, há fortes indícios de que o MST e ONGs ligados ao terrorista João Pedro Sedley estejam agindo ilegalmente. Devemos ressaltar que Stedley já fez graves ameaças no sentido de incendiar o Brasil caso Bolsonaro vencesse as eleições. O líder do MST vive atualmente na Venezuela, onde tem o seu grupo terrorista, a serviço do ditador, Nicolás Maduro, Texto compartilhado no Facebook que até às 5h30 da tarde, do dia 2 de outubro de 2020, tinha sido compartilhado por 5,7 mil pessoas. A informação analisada pela Lupa é falsa. A Polícia Federal disse que não se manifesta sobre eventuais investigações em andamento e que ações e operações são divulgadas oficialmente no site da corporação. Qualquer informação que circule nas redes sociais que não tenha partido dos nossos canais oficiais de comunicação é de total responsabilidade de quem a divulgou, diz a Polícia Federal. Não foi localizada no site da PF nenhuma informação que relacione a investigação sobre as queimadas no Pantanal, ao MST ou a João Pedro Custede. A última, nova, a última nota divulgada pela instituição a respeito da apuração da responsabilidade criminal sobre incêndios na região do Pantaneiro foi sobre a Operação Mata-A, realizada no dia 14 de setembro pela Superintendência de Mato Grosso do Sul. Na ocasião, foram cumpridos 10 mandados de busca e apreensão nas cidades de Corumbá e Campo Grande. Os nomes dos investigados não são citados na nota da Polícia Federal. A assessoria de imprensa do Ministério, ou melhor, do Movimento... Os Trabalhadores do Aé Sem Terra, MST, disse em mensagem no WhatsApp que não é a primeira vez que a acusação contra o movimento é divulgada, mesmo sem provas. Também negou que Stég mora na Venezuela e informou que ele vive com a família no Brasil. O texto compartilhado também faz referência a uma declaração falsa atribuída a Stége, no qual ele ameaça incendiar o Brasil contra o presidente Jair Bolsonaro. Este conteúdo já foi verificado pela lupa. Ainda na, no WhatsApp, né? Hashtag verificamos. É falso que metade do dinheiro destinado para a Covid-19 foi desviado por governadores e prefeitos. Circula nas redes sociais que um balanço da Polícia Federal mostrou que estados municípios desviaram 60% da verba enviada pelo governo federal para medidas de combate à Covid-19. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação da lupa. Mais da metade do dinheiro destinado para combater a Covid-19 foi desviada por governadores e prefeitos, Título o texto publicado pelo site Terra Brasil Notícias, que até as três horas da tarde do dia 2 de outubro tinha sido compartilhado por 377 pessoas no Facebook. F. A informação analisada pela lupa é falsa. O texto cita como fonte para esse dado um balanço divulgado pela Polícia Federal, PF, sobre operações do órgão contra desvios durante a pandemia. O levantamento de fato existe, mas, segundo a própria PF, não há dados de recursos desviados. De acordo com o um texto publicado pelo site Terra Brasil Notícias, a PF afirmou que, de um total de R$ 1,3 bilhão de, reais de ajuda do governo federal para combater a pandemia, R$ 775 milhões foram de desviados. Na verdade, 1,3 bilhão de reais é o valor total dos contratos investigados pela Polícia Federal desde o início da pandemia, e não o total de transferências da União para Estados e municípios ao combate à Covid-19. Este valor, até o momento, é de 30,5 bilhões de reais, segundo o Tesouro Nacional, considerando somente ações na área de saúde. Os contratos investigados não envolvem necessariamente verbas repassadas pela União. Já os R$ de milhões, supostamente desviados, não aparecem no balanço publicado pela Polícia Federal, mas constam em reportagem na revista Veja, publicada na edição do dia 2 de setembro de 2020. A Polícia Federal não confirmou, mas não desmentiu essa informação. Segundo a Polícia Federal, desde o início da pandemia, foram realizadas 44 operações contra autoridades estaduais e municipais por supostos desvios de recursos destinados ao combate à Covid-19. 56 pessoas foram presas, incluindo prisões temporais e preventivas. Como hoje são quatro notícias da agência Lupa no WhatsApp, aí vai a quarta e última. Hashtag Verificamos. É montagem: foto de Papa Francisco fazendo gesto obsceno para fiéis. Circula pelas redes sociais uma foto em que o Papa Francisco aparece mostrando o dedo do meio, gesto considerado obsceno, durante uma aparição à Basílica de São Pedro, na cidade do Vaticano. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confia a seguir o trabalho de verificação da lupa. Mensagem de Sua Santidade, o Papa a todos os cristãos do mundo. Imagem publicada no Facebook que até às 20 para as 3 da tarde, do dia 2 de outubro de 2020. Tinha sido compartilhada por 456 pessoas. A imagem analisada pela Lupa é falsa. A foto foi adulterada digitalmente. Na versão original, o Papa Francisco está a multidão de cima da sacada central da Basílica de São Pedro no Vaticano e não mostra um dos dedos como aparenta o post. A imagem foi registrada pelo fotógrafo Franco Oilia em 2014, durante a celebração tradicional do dia 25 de dezembro. Ela pertence ao banco de imagens pagas Getty Images. Numa busca reversa de imagens no Google e no, no Tinai, é possível encontrar a biografia verdadeira ou a fotografia verdadeira. Ao comparar as duas versões, nota-se que a posição do Papa é a mesma, assim como o local de onde ele interage com o público, que normalmente se concentra na praça de São Pedro, em frente à basílica. A posição dos dois homens que aparecem à esquerda e à direita do pontífice, ambos sentados e apenas com parte da cabeça aparente, também é a mesma. A versão original ainda mostra ainda outro homem à esquerda, segurando uma câmera fotográfica. A primeira vez que a foto adulterada apareceu foi no site Gawker, blog norte-americano voltando notícias e fofocas de celebridades, que encerrou as atividades em 2016. Ilustra um conteúdo que enumera piadas sobre papas e foi publicado em janeiro de 2015. A edição da foto foi atribuída a Tim Cook. Pais são indiciados por homicídio após filha morrer de infarto provocado por infestação de piolhos. Os pais de Kathleen Josviak, de 12 anos, foram indiciados nesta semana por homicídio doloso após a filha morrer vítima de infarto provocado por infestação de piolhos. De acordo com autoridades médicas, a menina desenvolveu quadro profundo de anemia por causa das repetidas mordidas dos piolhos durante três anos, que acabaram fazendo com que Kathleen sofresse parada cardíaca e morresse. Moedas de. Macon, na Georgia, nos Estados Unidos, Mary Catherine Horton, de 37 anos, e Joy Yossiak, de 38, também são julgados por crueldade contra a menor. A menina estava tão interessada, ou melhor, tão infestada, perdão, de piolhos que os legistas que cuidaram do caso afirmaram ser o pior caso do tipo com o qual já lidaram. De acordo com a autópsia, Kathleen sofreu dor física excessiva por causa de negligência médica, contou a emissora. 13 WMAZ, afiliado à rede CBS. Os registros médicos mostram que Kathleen morreu de parada cardíaca, com causas secundárias, sendo a anemia grave, disse o agente especial Ryan Hilton, ao Tribunal Superior do Condado de Wilkinson. O agente acrescentou acreditar que mordidas repetidas de piolhos diminuíram seus níveis de ferro no sangue, o que provavelmente causou anemia e desencadeou o um ataque cardíaco. Mary Catherine disse aos investigadores que Kathleen não tomou banho na última semana e meia antes de morrer. Quando os agentes chegaram à casa da família em agosto, o quadro que encontraram foi deplorável. O interior estava sujo e em mau estado, com vermes cobrindo o colchão, bichos de pelúcia e outros móveis no quarto de Kathleen, disse Hilton. Ninguém merece, né, gente? E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim: Mãe de Seis. Um gaúcho casado chamava sua mulher de Mãe de Seis. Barbaridade, é mãe de Seis! Me traz um chimarrão? Mãe de Seis! Me faz um churrasco... E por aí adiante... Até que um dia... Ele no meio de uma multidão... Ele grita... Mãe de seis, Vem cá... E ela responde... O que... O que você que quer? O que você que quer? Pai D quatro... <laughs> e com essa... Eu vou embora... Muito obrigado pela companhia da audiência... Edição de... Terça-feira, 6 de outubro de 2020, e fica por aqui. Um super beijo bem gostoso pra vocês. Um forte abraço e até a edição de quarta-feira, dia 7 de outubro de 2020, se Deus quiser, os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, Assim é. Aba, ah, pai. Ah, nós não somos os criadores do universo. Mas com certeza, ó, somos filhos do grande criador. Fui!